The Academy Awards 2020, muito mais bem conhecidos, é claro, como a noite do Oscar 2020. Esse que é para ser o evento que vai celebrar e premiar os melhores do mundo do cinema em 2019-2020. E é claro, a gente tem muita coisa para falar, tem a questão dos prêmios, tem a questão de quem merecia e tal, mas, cara, em vez da gente falar dessas coisas que são muito importantes, é claro, vamos falar do que realmente importa e que a galera não admite? Vamos falar sobre os memes. Porque é sempre assim, né? Quando a gente tem esses eventos grandes assim de premiação, o que importa são os memes. Então, galera, quem fala com vocês é o Lion da Central. E agora eu acho que vamos fazer pra vocês os melhores memes do Oscar 2020. E olha que a gente teve muita coisa bizarra que aconteceu. Não são só os famosos que escapam disso, não, Lion, viu? Minha namorada, ela gosta muito de ver o Oscar por causa do tapete vermelho, pra ver os vestidos, né? Tem gente que gosta de ver os prêmios pra saber se o filme favorito ganhou. A gente gosta de ver o quê? As pessoas fazendo coisas cringes. Fazendo coisas que você olha assim... caramba, velho. Que vergonha alheia. E é exatamente esse o vídeo aqui, mano. Porque, mano, tem cada momento aqui absurdo de gostoso de rir que é incrível, velho. É muito feio, velho. A gente vai passar tudo pra vocês, mas antes de mais nada, eu só convido você que tá assistindo a se inscrever aqui na Central, clicar no sininho de notificações, assim você não perde nenhuma novidade, beleza? A gente posta 2 vídeos por dia, um ao meio-dia, outro às 7 da noite, então clica no sininho pra não perder nada. E cara, como a gente falou, teve muita coisa bizarra, muitos memes diversos que aconteceram durante a noite dos Oscars. E cara, vamos começar com assim que foi uma verdadeira surpresa, né? Vamos falar da apresentação surpresa do Eminem. Olha só, tá rolando noite do Oscar, aquele evento de gala, toda a galera frufruzinha, né, com seus ternos, seus vestidos, todos elegantes, todo, né, aquela decoração de ouro, é pra ser toda aquela coisa, né, elegante. Aí do nada, apareceu aí a apresentação do Eminem, velho, o Eminem, entendeu? E aí, tipo, a galera ficou surpresa, porque além de ser o Eminem do nada aparecendo nos Oscars, tem aquele monte de velhote, aquele monte de boomers, sim, que não tava entendendo porque o Eminem solta, né, desce aquela letra, desce aquelas letras mais pesadas, e a galera ficava tipo, o que que está acontecendo? E aí o que acontece? Durante a apresentação do Eminem, a gente teve reações incríveis, como essa reação da Idina Menzel, que é a Elsa do Frozen. Olha a cara dela, ela só tá balançando, ela não está entendendo a cabeça, nada do que está acontecendo. Pra dizer que tá ali, ó, tipo, ó. Sabe o que me lembrou isso, Léo? Essas reações? Na E3, quando teve a apresentação da Bethesda, e teve aquela apresentação da banda de metal, os caras loucão, gritando, berrando, e todo mundo, tipo, dormindo, tá ligado? Os caras fazendo um baita show, tá ligado? É tipo isso. Ai, caralho. Pior que a Idina Menzel, como eu falei, Idina Menzel, como eu falei, ela é a Elsa do Frozen. Então, ela também é uma cantora. Então, assim, é engraçado, tipo, uma cantora vendo um artista musical renomado, que inclusive já ganhou diversos prêmios, inclusive um Oscar, tá lá aparecendo, ela tá com cara, tipo, o que que está acontecendo? Tá acontecendo um show, caralho. É, não tô entendendo qual é a da galera, entendeu? Você canta, tá ligado? Nada... Sim... É diferente, por exemplo, do Martin Scorsese. A cara do Martin Scorsese foi tipo, socorro. Eu acho que ele não tava com cara de socorro, né? Ele tava com sono mesmo, né? Eu acho que ele tava tirando uma sonequinha ali, ó. Vou dormir um pouquinho. Não, e a mina do lado dele tá tipo, o que está acontecendo? Onde estou? Deselegante. Onde estou? Estou em Lagoinha. Ai, mano, foi muito engraçado, velho, ver a reação da galera em relação ao Eminem
cantando. E o pior é que ainda teve treta no Twitter, né? Tinha a galera falando, tipo, ai meu Deus, até botaram um rapper branco. Ai meu Deus, cadê a galera negra? Mas, tipo, gente, qual que é o problema de ter o Eminem? Que, inclusive, como você mesmo tinha falado, Wyatt, é um dos cantores mais injustiçados da história, né? Branco. Porque, justamente, ele é um rapper... Exato. Branco. Ele sofreu muito preconceito. Não tem aquela galera que fala, não existe preconceito contra brancos? Mano, assiste o filme do Eminem. Assiste 8 Mile. Assiste... Aliás, leia a história de Eminem. Porque o mundo rapper é um mundo musical dominado por negros, não é mesmo? E acontece, ele como sendo um rapper branco, ele sofreu muito preconceito. E eu falo dele estar ali nos Oscars e a galera ainda falou, meu Deus, não tinha que colocar um rapper branco? Cara, eu fico, meu Deus, velho, essa galera não pensa antes de falar, né? A galera realmente não tem o menor conhecimento cultural antes de falar sobre lacração de gênero, de raça, os caralho, né? A galera não pode aproveitar música boa mesmo, não consegue. Porque assim, né? O Eminem, ele é branco, mas o talento dele é incrível. Então você tem que pegar não na cor da pessoa, no talento, velho. É isso que eu fico bravo, tá ligado? Exato, e tipo... É aquela coisa, não tem por que a gente ficar, sabe, com essa história de branco ou preto. A gente tinha que ficar só na questão do talento, né? Mas como a galera ainda gosta de lacrar, como a galera ainda gosta de ver essa diferença, a gente fica nessa situação. Mas não seja por isso, rolaram muitos outros momentos. Aí você tinha falado agora há pouco da situação do carpete vermelho, né? Do tapete vermelho. Né, os vestidos aí, é legal, né, porque antes de começar a noite, tá todos os famosos passando, ai meu Deus, os vestidos dos famosos, ai meu Deus, entrevistas, e aí tava lá, a Olivia Colman lá, e mano, ela tava lá de boas, andando no tapete vermelho, olha lá, alguém pisou. Sabe qual foi o mais vestido dela, mano? A véia quase cai. Disso? É que a pessoa que pisou, a mulher que pisou, olhou e dane-se, não vou te pedir desculpa. Não me culpe, você que veio com esse vestido aí arrastando, não venha mexer o saco, ó, saiu fora, nem olhou. Olha isso, aonde já... Mano, se eu tivesse pisado no vestido dela no tapete vermelho, eu ia ficar, meu Deus, perdão, desculpa, deixa eu te abraçar. Não, ligou, foda-se, virou e foi perdão. Embora. Não, foda-se, pau no seu cu, ninguém mandou você vir com o vestido longo aqui, ó. Parece que foi de propósito, embora. Né, velho? É muito cuzona. Ainda no tapete vermelho a gente teve também a Billie Eilish. E mano, olha só esse look Eduardo Mãos de Tesoura dela. Eu não aguento, velho. Ou parece que tem uma galera que vira e pensa, ou vou chegar no tapete vermelho com a roupa mais bonita possível. E aí tem gente que nem a Billie Eilish vira e fala, ou vou tentar chegar no tapete vermelho com a roupa mais feia possível. Olha essa coisa horrorosa, mano. Não tô entendendo pouco, nada. Que você não consegue apreciar aí uma boa arte, um bom vinho, né? Isso aí é um belo look, velho. É, meus bons vinhos. Ah, mano, olha, esse look, Edward Mão de Tesoura, tá fora. Mas, e, tipo, a Billie Eilish, esse não foi no momento que ela brilhou, não. Ela brilhou em muitos outros momentos. Como, por exemplo, nessa cena aqui, em que Maya Rudolph e a Kristen Wiig, elas estavam apresentando aí um prêmio e elas estavam, tipo, cantando, tentando fazer uma zoeira. E, assim, era uma zoeira muito chula. Era, tipo, bem ruinzinho, tá ligado? Elas cantando... Boots are made for walking, and that's just what they'll do. And one of these days, these boots are gonna walk all over. You've got the look, Dietrich and Lady in Red. Elas estavam tentando fazer umas piadinhas, tá ligado? Aí chegou um momento que elas começaram a fazer uma cantoria. Começaram a cantar Vogue, da Madonna. E depois começaram a cantar Lady in Red. A questão é que elas começaram a cantar e elas não cantam muito bem. E o que acontece? Botaram as duas minas pra cantar. Elas e aí a câmera foca bem. Na cantora, e né? E um bilhão de gente... Um bilhão de gente pra câmera focar. Quem que a câmera foca, White? Na porra da Billie Eilish. A cantora que acabou de ganhar o Grammy tem, tipo, o quê? 20 anos, 19, 18 anos. Tipo, ela é uma das mais jovens cantoras da história a ganhar o Grammy. E foca nela. Qual foi a reação da tipo, Billie Eilish? Olha lá. Lady in Red. Que a cara dela. O que vocês estão fazendo em cima, velho? Aquela cara de desdém, né? Tipo, que vocês estão fazendo aí, mano? Para com isso. Sai do palco, sai, para de cantar, para de passar vergonha. Ai, mano, não entendo. Mano, é que é uma reação natural, dela, mano. Não é que ela priceless. Tá fazendo isso de propósito, é uma coisa natural. Tipo, você olha assim, tipo, não foi bom, tá ligado? Mano, velho, eu acho que a reação dela esboça exatamente o que estamos pensando sobre os Oscars nesse exato momento, né? Mas assim, não para não. Inclusive, ó, passando aqui pra frente, a gente teve um momento em que o Josh Gad foi falar sobre a Idina Menzel. Lembra aquela garota que a gente viu logo no começo, que é a Elsa do Frozen? O que acontece? Ele foi falar sobre ela, e aí, mano, ele deu, assim, um belo tapa na cara, né, do John Travolta com luva de perica. Porque ele foi lá e falou
que eles iam falar agora sobre uma canção da Idina Menzel. E, por sinal, essa é a maneira correta que se pronuncia o nome dela. E o que acontece é que ele falou isso porque, em outra edição dos Oscars, algum tempo atrás, o John Travolta foi no stage e falou que, tipo, beleza, agora nós teremos uma apresentação da Idina Menzel que vai cantar Let It Go, de Frozen. Só que, na hora que ele ia falar o nome dela, Idina Menzel, eu não sei o que aconteceu com o John Travolta, mas ele soltou um Adele da Zen, sem zoeira. Olha como o John Travolta falou Idina Menzel lá nos Oscars alguns anos atrás. From the Oscar-winning animated movie Frozen, please welcome the wickedly talented one and only Adele da Zen. Mano, o John Travolta soltou um Adele. Nossa, ele bugou Dezin, muito, velho. Do tipo, nada. Deu um bug cerebral nele, velho, na moral. E aí, esse ano, o Josh Gad foi lá e falou, né? Então, agora vamos ouvir uma canção da Idina Menzel, que, por sinal, essa é a maneira correta que se fala o nome dela, como se está escrito. Mano, eu não queria ser o John Travolta nesse momento. Coitado, velho, coitado. Mas assim, eu não culpo ele, né? Tipo, não culpo ele. Às vezes tá lá na frente, mano, e buga. Você esquece o nome da pessoa. Sim, não, claro. Não é por maldade, acontece, né? Mas acontece. Acontece. The iconic and brilliant Idina Menzel, pronounced exactly as it is spelled, is our Elsa. Outro momento é a que a Janelle Monáe foi lá foi e cantou nos Oscars. E o que acontece? Teve toda uma preparação de personagem, ela chegava com uma roupa e saia com outra. E eles tentaram fazer uma coisa tipo meio teatral, sabe? Só que ela não conseguia colocar a roupa. Olha só, nas imagens a gente vê que ela chega no stage, e, ó, ela tira o casaco. Ela vai colocar o casaco no cabide. Só que ela não consegue tirar o casaco. Ela não, demora dois anos pra tirar o casaco. Aí o casaco cai no chão. Aí cai o casaco, ela pega a blusinha vermelha. Beleza. Tenta fechar a camiseta. E aí ela tenta fechar agora a blusinha. Olha como ela não consegue fechar a blusinha. E ela fala assim, ah, foda-se, não deu. Vai, continua. Vai. Foda-se. Vai ficar assim mesmo. Não gostou, dane-se. Ai, caralho, que timing e precisão incríveis, né? Incríveis mesmo. Ah, velho, eu não aguento, sério. Olha, outro momento que foi assim, de cagar pra dentro, foi quando o James Corden e a Rebel Wilson foram no palco pra apresentar o prêmio de melhor efeito visual. E cara, qual que é a melhor maneira de falar sobre efeitos visuais? Indo com a roupa do Cats, né? Que foi tipo o pior efeito visual do ano. Então, mano, olha esta roupa. Que atrocidade aos meus olhos. Olha, eu me arrisco a dizer que a roupa deles, a maquiagem, tá melhor do que a animação do filme. Mas eu não sei você. Eu não sei você. Nossa, mano, tá muito feio. Inclusive, eu acho que isso daqui foi uma grande piada, uma grande puta crítica social. Lógico. Ao filme do Cats, né? Eu acho que, na verdade, tudo isso foi pra zoar o próprio 3D. Eles falaram, não, porque quem melhor pra falar sobre Cats, efeitos visuais do que nós que atuamos em Cats? Mano, tipo, nem a galera, tá ligado, do Oscar curtiu o efeito visual do Cats. Então, assim, não tem como, é um filme horrível, mano. É tipo uma fursuit de baixíssima qualidade, parece um furro que saiu do inferno. E eles ainda foram lá e ficaram brincando com o microfone, mano. Estourando áudio pra caralho. Olha, eu não sei quem teve essa ideia horrível, mas olha, vocês estão de parabéns, vocês fizeram uma cagada fenomenal. Pô, você tá desdenhando aí, muito, cara, você não sairia na rua feio com uma roupinha dessa? Você que é furry lá? Jamais! Olha, eu vejo furry assim, eu não sinto vontade de ter uma, né? Eu não tenho. Mas depois de ver essa aqui no Oscar, eu continuo não tendo. Depois ainda de tudo isso, ainda nada, né? Não, e a gente ainda teve um momento de zoação e lacração, mano, que ô vergonha alheia, né? Ô vergonha alheia. A gente tem esses dois atores aqui, um que era do 12 é Demais, eu esqueci o nome desse cara, que ele era engraçadinho, e a gente tem esse outro cara aqui que fez aquele filme lá do Grown Ups com Adam Sandler, que eu também esqueci o nome deles. Enfim, esses dois atores aqui de comédia, vocês se lembram desses dois atores de filme de comédia antigo, né? E aí o que acontece? Eles foram lá e soltaram um verbo falando sobre prêmios. A Israel falou que em 1920, nos primeiros Oscars, não houve nenhuma indicação para o Oscar para pessoas negras. That was incredible.
vaginas? Yeah. Eddie, I love you in Dolomite! Back in 1929, there were no black acting nominees. No. And now, in 2020, we got one. Aí o outro cara vira e fala, e agora em 2020, temos um. Tipo, os caras estão zoando o fato de que só tem uma pessoa negra, tá ligado, que tá concorrendo ao Oscar. Mas tipo, cara, ano passado quantas pessoas não concorreram? Quantos prêmios não foram, tá ligado, pra pessoas negras? Tipo, tá uma lacração tão desnecessária no Oscar. É chato, velho. Né? Eu não entendo por quê, velho. Tipo, toda hora querendo militar pra cima, né? Tipo, mano, ai, tem que ter. Tem que ter isso, tem que ter aquilo. Mano, por que não deixa rolar, velho? Se o cara for bem no filme, ele vai ser indicado, sabe? Velho. Com certeza, antigamente, a academia era muito pior, tá ligado? Mas hoje não é bem assim como eles estão zoando, velho. Não é bem assim mais. Não, com certeza. Quando era 1920, 1930, não tinha Oscar pra pessoas de cor, justamente por causa que era uma época de preconceito. Agora, pega os últimos 5, 10, 20 Oscars que a gente teve. Não tem essa. O Oscar vai pra quem atua melhor, descansa, ponto. Descansa, militante. Tá, porra, nem no Oscar o cara... Descansa, militante. Nem no Oscar, mano, você descansa. Porra, velho. Não, mas cadê o Oscar pro... Cadê o Oscar pros negros? Mano, não teve indicação, vai fazer o quê? Vai ter que ter cota agora no Oscar, White. Vai ter que ter o Oscar normal e vai fazer um Oscar negro, beleza? Aí esse daqui é a cota, ó. Vai ter que ter pelo menos uns 5 Oscars pra negro, mano, agora. Para com é isso, cara. Não, caralho. Para. Mas com que isso, povo chato. Reclamaram chato, até do mano. Eminem povo cantando, chato, véio. Na boa. Pô, o Eminem é um dos melhores rappers que tem, velho. O cara canta aí não sei quantas palavras por segundo aí que você não entende nada e ainda tá reclamando, velho. Ai, ninguém aguenta, velho, ninguém aguenta. Olha, como se não bastasse toda essa situação, a gente ainda teve no final, quando a gente teve o prêmio da noite, que foi, por sinal, né, o Oscar de melhor filme do ano, foi pra Parasite. Fala direito. Foi pros K-Popper lá, foi pro BTS. Não, but really, o prêmio de melhor filme do ano foi pro Parasite, aquele filme sul-coreano. Cara, aconteceu uma situação que, tipo, beleza, eles ganharam prêmio, foram pro palco, e o que aconteceu? Quando a galera do Parasite tava lá em cima no palco, a luz do Oscar abaixou, tipo, a luz, tipo, olha lá, escureceram, tá ligado? Porque a proposta era, tipo, beleza, não deixa eles falar, vamos acabar a noite. Eles já estavam tentando acabar com a noite do Oscar, já tava tentando passar pra animação final, tipo, Oscar 2020, obrigado por comparecer, tá ligado? Porque era o prêmio final. Só que, tipo... Apagaram a luz e todo mundo ficou tipo... bota pra subir, tipo... Você vê aqui, ó, os atores aqui, ó. Liga a luz, tipo, mano... A galera que tava tentando controlar as luzes lá no Oscar se fudeu, porque os atores não permitiram que o Oscar acabasse. E aí falou um monte de gente do filme. Mano, eu não consigo compreender. Os caras têm um evento por ano. Os caras passam um ano inteiro se preparando pra essa noite. E os caras não conseguem cagar na luz, velho, na hora. Tem tempo, velho. Você só pode alugar aqui 3 horas do teatro e depois vaza, velho. Já tava passando o tempo, velho. Porra, mano. Quem foi o cara que foi lá e apagou a luz, mano? Era o prêmio final da noite, velho. Era o grande filme do ano. Aí os caras vão lá e apagam a luz do cenário. Aí a galera, quando falando, a galera, né? sobe a não, velho. Coreano. Só porque era coreano. Apagaram a luz porque o filme não era americano. É isso. Ai, é sempre assim. Aí vai o choro, né? E olha, pra finalizar, a gente ainda teve, acho que o meme final, foi o Taika Waititi, ele que ganhou o Oscar pelo Jojo Rabbit. Mano, a gente vê aqui, ó, alguém postou, acho que foi a Brie Larson que postou nas redes sociais. Mano, a gente vê um vídeo dele tentando esconder o Oscar dele embaixo das cadeiras. Por quê, olha tá lá. Ligado? Qual o sentido? que tá acontecendo? Qual que é o sentido? Por que que ele tá deixando... Mano, já pensou se ele esqueceu o Oscar lá embaixo? Porque eu vi o DiCaprio aí. tinha o Leonardo DiCaprio. Será que ele estava, tipo, Se bem que esse meme acabou depois que ele ganhou, né? Mas ainda é bom, ainda é bom. Ah, mas é sempre bom zoar o Leonardo DiCaprio porque ele querendo o Oscar, né? Nunca vai acabar esse meme. Mas olha, de qualquer maneira, galera, rolou muita coisa engraçada nos Oscars e também rolou muita coisa importante, né? Como, por exemplo, no final, vamos falar, né, os prêmios, de fato. Que, por exemplo, o melhor filme foi pro Parasita, a gente teve a melhor atriz, que foi a Renée Zellweger por Judy, a gente teve o melhor ator, que foi Joaquin Phoenix como Coringa, que, por sinal, né, a gente tava torcendo, né, White? A gente tava torcendo tava muito torcendo, pro Coringa levar diversos prêmios pra esse, casa. Né? Infelizmente, o filme levou só esse, mas ele mereceu muito, né? Ele mereceu, puta de um ator, mano, atuou bem demais.
A gente teve como melhor direção o Bong Joon-ho do Parasita. A gente teve o melhor ator coadjuvante, o Brad Pitt do Era Uma Vez em Hollywood. Inclusive, quando o Brad Pitt ganhou, o Leonardo foi dar um abraço nele, né? Dava pra sentir assim, a emoção do Leozinho, tipo, porra mano, eu queria mais um prêmio, tá ligado? Só mais um, só mais um morrer, por favor. Ai, coitado. A gente teve a melhor atriz coadjuvante, a Laura Dern, por Uma História de Casamento. E aí teve outros, né? Melhor filme internacional, foi Parasita. Melhor roteiro original, Parasita. Parasita... Ah, ganhou tudo. É, foi o Red Dead Redemption. Exato, Parasita foi o que levou a maior quantidade de prêmios, né? Mas olha, também vale lembrar que o melhor roteiro adaptado foi pra Jojo Rabbit. O melhor documentário foi pra indústria americana. E melhor animação, cara, foi pra Toy Story 4. Lixo! O lixo é uma referência do filme, não o filme. O filme é muito bom. Teve melhor fotografia, que foi pra 1917. Canção original foi pro I'm Gonna Love Me Again, do Elton John, no filme dele, né, o Rocket Man. E direção de arte também, Era Uma Vez em Hollywood. Cara, teve bastante prêmio mesmo. Inclusive, o Coringa, né, o filme do Coringa também ganhou o prêmio de melhor trilha sonora original. Ah, ganhou? Achei que ele tinha ganhado só de ator. Melhor ator. Não só o de ator, mas ele ganhou também de melhor trilha sonora. E cara, teve diversos outros prêmios, né? Mas no final, o grande prêmio da noite é o de melhor meme. Vamos falar real, é o de melhor meme? Então eu te pergunto pra você, White, pra você, qual foi o melhor meme dos Oscars? Ah, foi os caras do Cats ali subir e zoar, mano. Foi o Cats? Porque, mano, eles sobem, eles começam a dar tapa no microfone e fica estourando o microfone e ficam brincando como se fossem gatinhos. Não sei se tu viu no começo, a menina que entrou, ela levantou a perna pra mostrar que tava mijando. Nossa, tipo, mano, o que tá acontecendo, ruim, velho? Né? Muito, muito foi ruim. Foi horrível, horroroso. Me faz mal. Eu fico pensando na galera que tava lá e teve que ouvir os estouros, tá ligado? É muito ruim. É muito não, ruim. A galera tava rindo de desgosto. Pra não parecer antipático, tá ligado? Mas era muito ruim. Olha, eu diria que é ou a cara da Billie Eilish, porque na boa a cara dela foi incrível, ou o Cats. Mas no final, Ed, eu acho que eu vou concordar com você. Eu acho que no final, o pior, ou no caso, o melhor meme da noite, foi pros furries do capiroto, velho. Foi pro Cats, mano. Que coisa horrorosa. Como é que alguém permitiu que isso subisse no palco dos Oscars, né, velho? Que vergonha alheia, que vergonha alheia. Mas olha... Os caras tão achando que é evento de games, aí, botar essas coisas aí, velho. É, tá tipo The Game Awards. Se bem que o The Game Awards tava mais elegante que isso daí, né? Não vou mentir, não. Tava mais elegante. Minecraft Awards. Mas olha, agora que vocês estão dizendo de todos os memes da noite da academia, eu pergunto pra vocês. Qual que é a sua opinião em relação ao Oscar 2020? Qual que vocês acham que foi o melhor meme da noite? Qual que vocês acham que foi o melhor prêmio da noite? Deixa a sua opinião nos comentários e bora debater, beleza? Não se esqueça também de se inscrever e clicar no sininho de notificações pra não perder nada. Enfim, quem falou com vocês foi o Lion e o White. Muito obrigado pela sua atenção. Eu espero que vocês tenham um ótimo dia, uma boa sorte nos campos de batalha e até mais. Valeu!